E aí, minha rapaziada, como é que vocês estão? Tranquilo? Hoje irei mostrar para vocês um vídeo reagindo ao novo CD da banda Quarto de Empregada, cara. Então, aqui quem fala é Emerson, se você está no canal, Emerson Isley, roda a vinheta e vamos ao vídeo. Desce, vou fazer fluxo perfeito. Desce, que hoje E aí, é rapaziada, hoje desce. irei mostrar para vocês um vídeo reagindo ao novo CD da banda Quarto de Empregada. Várias pessoas vêm aqui no meu direct. E aqui nos meus comentários, Emerson traz um vídeo reagindo ao CD da banda Quarto de Empregado. Então hoje eu resolvi trazer para vocês aí um vídeo reagindo ao novo CD da banda Quarto de Empregado. Lembrando a todos vocês também que recentemente, mais cedo, eu trouxe um vídeo falando sobre a história de Márcio Moreno, Rei do Arrocha. Quase ninguém assistiu o vídeo, não sei o que aconteceu. O YouTube tá meio que bugado, não tá encomendando meus vídeos para vocês. Então, caso algum de vocês não viram o vídeo, eu vou deixar o link na descrição. Também vou deixar aqui em cima no card, que é para vocês passarem lá e poder conferir, porque a história de Márcio Moreno tá muito top, cara. Um cara que contribuiu demais pro crescimento do nosso gênero. Ele cantava meio que a rocha e a rocha dele. Então, e assim, vale a pena, cara, você ir lá e poder assistir. Então, rapaziada, nós sabemos que a banda Quarto de Empregada é uma das maiores bandas de arrochadeira, junto com o Trio da Ruana, Dan Ventura, Bonde do Maluco. Essas bandas aí são consagradas aí como as mães da arrochadeira, cara. Bandas aí que fizeram sucesso, que até hoje as músicas são ouvidas. Eu, particularmente, ainda ouço a música do Bonde do Maluco, de Quarto de Empregada antiga, na época de Léo Bichão e de Júnior Batata, cara. Eu ouço bastante, cara. E assim, as músicas antigas são as músicas assim bastante ouvidas, velho. Eu acho que se fazer uma pesquisa, as músicas antigas com certeza são as músicas hoje que os jovens ouvem bastante. Então, toda vez que a banda Quarto de Empregada, sendo uma banda muito grande, toda vez que ela lança CD, é assim, cara, tem aquela expectativa muito grande. Então, hoje eu resolvi trazer aqui um vídeo reagindo ao CD da banda. Assim, cara, o CD tá muito top. Eu, particularmente, gostei demais. Então, rapaziada, como de costume, que nós já sabemos, os Moras não lançaram música dos outros nesse CD. São 13 músicas 100% autoriais, músicas top. E assim, cara, o CD tá batendo certo. E assim, rapaziada, eu demorei bastante para lançar, querendo ver qual seria o resultado do público, se o público ia gostar do CD, se o público não ia gostar. E assim, eu ando direto aqui acompanhando as redes sociais. Eu vou lá no Instagram do Léo Bichão, do Lil Ferraz, vou no Instagram também de Ricardo e Rafael Moura. E assim, eu vejo várias pessoas ouvindo o CD da banda Quarto de Empregado. E assim, cara, tem algumas músicas que vêm se destacando bastante aí nesse CD, que é aquela música "Ela namorou comigo, eu com meu amigo". Cara, essa música é boa demais. Eu vou deixar um pouco dela aqui pra vocês verem, porque essa música tá batendo certo. E assim, cara, o CD tá muito top. Eu, particularmente, gostei demais. Então, vamos ver essa música aí que eu tô falando, porque essa música é muito boa. Vamos lá. Amigo, me traiu com meu amigo. E o meu amigo, ela traiu com meu irmão. Ela namorou comigo, me traiu com meu amigo. E o meu amigo, ela traiu com meu irmão. Nossa, rapaziada, como vocês viram, né? Essa música tá batendo certo, cara. Música muito top. E assim, a voz, assim, cara, Léo Bichão e Lil Ferraz com certeza são um dos grandes nomes aí da rochadeira. Esses caras aí que tem história pra contar quando daqui a 10, 20, 30, 40, quando eles pararem de cantar, que eles tiverem netos, com certeza esses caras têm muita história pra contar, porque Léo Bichão mesmo, cara, o cara tem uma história demais. Lil Ferraz, a voz dele é muito incrível, cara. Eu sou muito fã do Lil Ferraz. E assim, esse CD tá batendo certo. E assim, não só essa música que eu falei que tá batendo certo, tem outras músicas também que vem se destacando bastante. Tem aquela música também que ele lançou na Pomparte dos Moras. Se você assistiu a Pomparte dos Moras também, você viu que tem algumas músicas top do Quarto de Empregada que tá batendo certo também. E assim, eu vou deixar essas outras músicas aqui pra vocês, umas músicas também que tá se destacando bastante. Então vamos lá ver essas músicas. Caiu na cachorrada e a balada de repente virou zona. Cheguei na balada, a fila tá formada, elas tão querendo tomar, tomar. Dinheiro sem dinheiro, tô com ela no puteiro. Ô putanheiro, putanheira, levando a vida só de puteiro. Suave, suave. E agora, mulher? Su, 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 no paredão. Su, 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 a novinha vai no chão. Su, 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 su. Pula na piscina, outra vem por cima e senta, senta, senta com um copo na mão e senta, senta, senta. Alô, Kia, agora senta, senta, senta. É, rapaziada, as músicas estão demais, cara. Assim, tem algumas pessoas que vêm criticando bastante, falando que o CD não presta, tal, tal. Gente, eu acho que o momento da rochadeira é o seguinte: tem vários CDs aí que nós sabemos que o CD tá top. Por exemplo, o CD de Luxúria, o CD de Marlon Góes, o CD de Kit Ilusão também, que foi lançado recentemente. Eu gostei demais, bastante. Agora, o problema é que a rochadeira está em baixa.
quando o gênero tá embaixo, cara, qualquer CD que os cantores lançam, algumas pessoas vão criticar bastante. Mas eu, particularmente, eu achei muito top o CD da banda Quarto de Empregada. Não tá aquele CD igual aqueles CDs aí que nós vimos anteriormente, aquele CD lá de 2010, 2013, 2009. Não tá aquele CD, não tá na mesma pegada, mas assim... É um CD que tá batendo certo, cara. É, não é aquela música pra bater no paredão, pra nós que tá em paredão, festa e tal. É aquela música tipo pra você tá 2 horas, 3 horas da tarde lá, senta na porta, pega uma cerveja gelada, bota lá e bota a Quarto de Empregada pra moer, velho. Porque é aquele CD típico assim do verão, velho. Pra você escutar assim, com sol, praia, essas coisas assim, sabe? Então esse é o típico do CD do Banda Quarto de Empregada agora de 2020. O CD tá naquela pegada, não tá aquele CD top dos tops, dos tops, dos tops. Lá pra nós engrandecer. O CD é pra nós escutar com nossas famílias, assim, ouvindo na porta e tal. Eu particularmente gostei demais, cara, assim. E gostaria mesmo também que vocês deixassem o comentário de vocês, né? Porque vocês aí é que mante aí a rochadeira. Então comente aqui embaixo o que é que vocês acham do CD da banda Quarto de Empregada. Nós que somos os consumidores, nós que temos que dar nossa opinião. Então comente aqui embaixo qual a opinião que você acha do CD da banda Quarto de Empregada. Eu, como falei, o CD tá muito top, gostei demais. Vale a pena você ouvir. Se você não ouviu ainda também, é só pesquisar Quarto de Empregada 2020, que o CD tá muito top, cara. Então, é isso aí, gente. Foi só trocando a ideia aí sobre o CD da banda Quarto de Empregada. Eu espero que você tenha gostado, cara. Se gostou, dá o like aí, se inscreva no canal e ative as notificações, que é pra você ser lembrado toda vez que eu postar vídeo novo aqui no canal, beleza? Muito obrigado e até o próximo. Ah, não se esqueça também de me seguir lá no meu Instagram. Se tá aparecendo aqui, o Emerson Isley.